Olha, pessoal, estou fazendo um bife aqui acebolado, que é para o almoço. Agora eu vou passar a cebola. Cebola com tempero. O tempero é cebola, alho, um pouco de óleo, orégano e sal. Agora eu coloquei azeite. Azeite? E tempero pra carne. E a cebola, né, gente? Tá. Ó, pessoal, agora eu tô colocando aqui a cebola. Porque esse é um bife cebolado, né? Tem que ter cebola. Gente, esses daqui são batatas, batata frita, né? E a gente tá colocando aqui na beirada da travessa, porque, gente, fica muito gostoso, né? Porque é tipo uma batata palha também, fica muito bom. Esse aqui é meu almoço de hoje. Tem muita coisa, mas eu fiquei muito bom. E é muito gostoso. Então, eu estou mostrando para vocês meu almoço, arroz, feijão, um bife acebolado e salada. Tá ótimo, não tá não, pessoal? Uma delícia, né, pessoal? Ó. Gente, não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal, compartilhar o vídeo pra gente crescer. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece do like, hein? Beijão. Então, pessoal, o almoço é esse. E obrigado. Fique com Deus. Tchau.